Jesus ama você. Você é o melhor dele e ele tem um destino profético para você. O que significa isso? Ele escreveu uma história. E se você quiser, você pode andar na história que ele escreveu. Eu tenho certeza que será a melhor decisão que você possa tomar é andar no caminho que Deus planejou para você andar. Eu já disse, já ensinei que tudo começa, o nosso primeiro passo é a salvação em Cristo Jesus pela fé. Já ensinei também que o pecado é um grande inimigo da nossa caminhada. Precisamos vencer o pecado, precisamos combater o pecado. E hoje eu quero ensinar uma ferramenta para vencer o pecado. Entendo que é uma das posturas que eu e você temos que tomar mais importantes. E como chama? Arrependimento. Nós precisamos entender. Muitas pessoas confundem a questão do arrependimento. Pensam que arrependimento é chorar, chorar e chorar. Mas a palavra de Deus, a palavra arrependimento, ela tem o sentido na palavra de Deus de mudança de mente, de tomada de decisão. Veja, arrepender-se é algo prático, é algo real. É uma ação de entrega de algo que eu tenho, que eu faço, que eu penso, para viver o novo que Deus tem. Arrependimento é tomar as nossas falhas. Vou te dar um exemplo. Um comportamento violento, entregar esse comportamento para Deus, dizer, Senhor, eu não quero mais isso na minha vida. E receber da parte dele uma transformação. Arrependimento é uma solução de Deus para restaurar a tua vida, a minha vida, as nossas vidas e nos levar de volta para o caminho certo. Quero te dar alguns princípios de arrependimento para que você saiba se você verdadeiramente está arrependido de algo. Porque eu escuto assim, eu já escutei e já vi. Uma pessoa foi lá e adulterou. Aí disse para a esposa, ah, meu amor, desculpa, eu estou arrependido. A esposa disse, tá bom, te perdoo. Daqui 3 meses faz de novo. Na verdade, essa pessoa não se arrependeu. Por quê? Porque arrependimento verdadeiro produz frutos. A palavra de Deus diz em Lucas 3:8, produzi, pois, frutos dignos de arrependimento. E não comeceis a dizer em vós mesmos, temos Abraão por pai. O que esse texto está dizendo? Olha, não adianta ter uma boa nomenclatura, boas palavras nos lábios. Tem atitudes. Mostre frutos de transformação. Então, primeiro princípio de arrependimento bíblico, frutos. Segundo, libertação. Todas as vezes que eu recebo o arrependimento, que eu me arrependo, eu tomo uma decisão, eu mudo a minha mente. Eu entrego algo a Deus para receber aquilo que Ele tem para mim. O segundo passo, todas as vezes que eu me arrependo, eu sou liberto. Olha o que diz a Bíblia em 2 Timóteo 2:25. Instruindo com mansidão os que resistem, a ver se porventura Deus lhes dará arrependimento para conhecerem a verdade. E a Bíblia diz em João 8:32, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Arrependimento bíblico produz fruto. Arrependimento bíblico produz libertação. Mas arrependimento bíblico, um outro princípio dele é um processo. O que significa isso? Todas as vezes que eu estou disposto a fluir na minha mudança de mente, a tomar uma decisão, eu estou me abrindo para que Deus trabalhe em mim. Arrependimento é um processo de Deus na minha vida. Olha o que diz a palavra de Deus em Romanos 2:4. Ou desprezas tu as riquezas da sua benignidade e paciência e longanimidade, ignorando que a benignidade de Deus te leva ao arrependimento? Veja, quando eu quero o verdadeiro arrependimento, eu sou uma massa, eu sou barro nas mãos do olheiro, eu deixo que Deus trabalhe na minha vida, mas arrependimento sempre me faz perder alguma coisa para ganhar alguma coisa. O arrependimento, ele produz em mim, como diz 2 Coríntios 7:10, porque a tristeza, segundo Deus, opera arrependimento para a salvação, da qual ninguém se arrepende, mas a tristeza do mundo opera a morte. Quando Deus trabalha na minha vida, eu perco para ganhar. Eu vou continuar um pouquinho mais aqui. Quando eu entendo os princípios de arrependimento, eu aprendo algo. Arrependimento não é remorso.
A Bíblia diz em Hebreus 12, 17, porque bem sabeis que querendo ele ainda herdar a bênção, foi rejeitado, porque não achou lugar de arrependimento, ainda que com lágrimas o buscou. Esaú, um homem de Deus, um homem que tinha a bênção de Deus para ser primogênito, trocou a sua bênção por um prato de comida. Na verdade, ele não se arrependeu de ter feito isso. Ele só se arrependeu de ter perdido a sua bênção. Por isso ele chorava pela bênção, mas ele não deixou Deus trabalhar. Ele não entregou algo para Deus, ele só teve remorso. E para concluir aqui essa palavra, hoje um pouquinho maior, eu quero dizer para você, Deus te ama muito. Ele te ama muito. E o arrependimento é uma grande arma para vencer o pecado. Por quê? Por que ela é essa grande arma? Porque ela produz fruto, porque ela liberta, porque é o processo de Deus trabalhando na minha vida, porque eu vou perder, mas logo, logo eu vou estar ganhando, porque não é remorso e mais, porque arrependimento renova minha aliança com Deus. Renova minha vida com Deus. Eu declaro para você, o Senhor Deus, Ele quer que você tenha arrependimento, porque arrependimento é uma arma de intimidade com Deus. Deus tem o melhor para você. Caminha a tua caminhada com Ele. E você certamente viverá dias maravilhosos. Te abençoo. Há uma promessa que te capacita a caminhar no teu destino. Todos os cristãos têm direito, aleluia, de viver debaixo do poder de Deus. Todos os cristãos têm direito de experimentar o poder de Deus. Batismo com o Espírito Santo não é algo para alguns homens, para poucos homens. É algo para todos os homens, todas as mulheres, todos os jovens, todas as crianças. E é isso que eu quero falar hoje.